Em uma das conversas entre o procurador Dallagnol e o então juiz Sérgio Moro, é feita uma referência à necessidade de consultar os americanos lá sobre determinado tema, o que trouxe de novo à baila assim, o tema da possível interferência externa, né, interesses externos, especificamente dos Estados Unidos, nos resultados políticos da Lava Jato, né? A gente tem visto, desde o governo Temer e agora com o governo Bolsonaro também, um desmonte aí de setores estratégicos da economia nacional. Tivemos agora, mais recentemente, a venda da Embraer para a Boeing, o desmonte do polo naval, negociação envolvendo a base de Alcântara agora com os Estados Unidos. Como é que o senhor vê essa possível articulação entre essa operação que foi posta em curso e digamos, uma articulação internacional para retirar o Brasil da posição que ele vinha na qual ele vinha ocupando até então nos últimos Marco, anos? hoje eu tenho mais clareza, porque durante muito tempo na minha vida eu disse que não era adepto da teoria da conspiração, embora ela pudesse existir. Hoje, por tudo que eu tenho acompanhado pela imprensa nacional, pela imprensa estrangeira, pelas informações que eu recebo, pela pressa do pagamento da Petrobras aos acionistas americanos em detrimento dos acionistas brasileiros, pelos interesses que o pré-sal despertou aos Estados Unidos e ao mundo, desde que nós descobrimos, é importante lembrar que quando nós descobrimos o pré-sal, os americanos retomaram o funcionamento da quarta frota que tinha sido desativada depois da Segunda Guerra Mundial. É importante lembrar que foi roubado os segredos da Petrobras de um container, sabe? E que até hoje não apareceu. Quem pagou o pato foram os coitados dos vigias da Petrobras. Então, hoje, eu estou certo de que há interesse do Departamento de Justiça nos Estados Unidos em ajudar a desmontar esse país. Ou seja, não é possível a gente acreditar, sabe, que tudo aconteceu a partir do nada. Eu estou convencido que o pré-sal está, sabe, no meio disso, estou convencido que os americanos nunca aceitaram a ideia da lei, da partilha que nós fizemos para que o petróleo fosse nosso, nunca aceitaram a ideia de que o povo brasileiro voltasse a ser dono do petróleo, nunca aceitaram a ideia de que a Petrobras tivesse 30%, sabe, de tudo, nunca aceitaram a ideia de a gente criar um fundo social para garantir ao povo brasileiro o direito a ter acesso à ciência e tecnologia, à educação, à saúde. Então, temaram, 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 até, sabe, começar a desmontar a grande Petrobras, que é uma empresa patrimônio desse país, motivo de orgulho desse país. Em nome de combater a corrupção, destruir as empresas de engenharia brasileira, e certamente quem vai entrar no lugar delas não são nenhuma empresa da Guatemala, da Nicarágua, de El Salvador, da Bolívia. Certamente serão empresas ou americanas ou de outros países do mundo. Eu lembro, quando eu era presidente, quantas vezes os governantes queriam adentrar ao Brasil para competir com as nossas empresas. E, ao mesmo tempo, você fica assistindo uma política de governo que tem como objetivo não produzir nada novo, mas vender o que tem. Ah, nesse momento, levantamento sendo feito sobre todas as empresas públicas, sobre todos os terrenos da União. Se o Exército Brasileiro não tomar cuidado, até os terrenos que eles fazem treinamento será vendido. E se depender do Collor, do Bolsonaro e dos filhos dele, o Exército vai treinar em videogame. Sabe? Porque a ideia é vender tudo. A ideia é vender tudo. Já que eu não posso produzir, vou vender. É a única razão que se explica o Guedes na Fazenda. É a única razão. Sabe? E nós estamos vendo o que está acontecendo no Brasil: um desmonte generalizado, sem perspectiva de geração de emprego, sem perspectiva de aumento de renda, sem perspectiva de manter a seguridade social, dando ao trabalhador brasileiro a tranquilidade na velhice. Então, é o Brasil voltando ao século XVIII. É o Brasil voltando a ser colônia.
aqui, embora você não tenha a monarquia portuguesa mandando, você tem o imperador Trump dando ordens, sabe? E o nosso presidente batendo continência. Então isso me assusta. O que aconteceu com a Boeing não me agradou, porque a comprar a Embraer, é uma empresa, sabe, muito respeitada no mundo, era uma empresa que tinha disputava com a empresa com a Bombardier, a terceira empresa de avião do mundo, ou seja, nós éramos altamente competitivos em aviões de porte médio e aviões de executivos. De repente você inventa de vender para quê? Porque a Boeing tinha comprado a empresa francesa tinha comprado a Bombardier, então a Boeing teve que comprar a Embraer para se equiparar. E nós ficamos sem uma empresa de engenharia, sabe, do porte da Embraer. É lamentável. Daqui a pouco nem o caça vai ser mais brasileiro, o caça, o C-90, que estava sendo produzido pela Embraer. Então é lamentável, porque isso significa que você está abrindo mão da soberania de um país. A soberania de um país é uma coisa sagrada, que nenhum país abre mão. Os americanos não abrem mão da sua soberania, a Rússia não abre mão, a China não abre mão, mas o Brasil está abrindo. Abrindo mão da soberania significa abrir mão do controle das suas fronteiras, significa abrir mão do controle da ciência e tecnologia, significa abrir mão do controle da nossa floresta, da nossa fauna, da nossa biodiversidade, da nossa água, das nossas riquezas, sabe, no solo e no subsolo. Significa você abrir mão, inclusive, da proteção de uma nação de 210 milhões de habitantes. Abrir mão da soberania é isso, e é o que está acontecendo com o Brasil. Agora mesmo, você deve estar acompanhando, houve um acordo, talvez um protocolo de intenções entre o Mercosul e a União Europeia, que a gente não sabe o que é. Mas eu lembro do tempo que eu era presidente, qual era a ideia da União Europeia. Não sei se isso se manteve. A União Europeia, ela queria fazer um acordo desde que o Brasil e o Mercosul abrisse, arreganhasse as pernas para todos os produtos de alto valor tecnológico, de alto valor agregado, produtos industrializados, para que eles entrassem aqui sem pagar nada. Isso significava quebrar nossa indústria, significava impedir que países como a Argentina pudessem se reindustrializar, e prometiu importar produtos agrícolas brasileiros. Peguei uma gripe essa semana, Também estou na mesma situação. Bem, então o que acontece? A gente não sabe, eu não conheço o acordo, não sei o que está escrito lá, mas veja, não é fácil. A gente não tem muito o que exportar para lá. E o que a gente tem para exportar, não será fácil os franceses aceitarem. Não pense que os franceses vão aceitar comprar frango do Brasil, comprar porco do Brasil. Eles não aceitam nem comprar óleo industrializado brasileiro, querem comprar soja in natura, e também não são os maiores compradores. Então é preciso olhar, sabe, nessa coisa desse acordo, entre perdas e ganhos, a gente vê o que, que a gente ganha e o que, que a gente perde. A impressão que eu tenho é que a União Europeia está tirando proveito de um momento de fragilidade eleitoral do presidente da Argentina, porque o Macri está numa situação difícil eleitoralmente, e quem sabe a venda ufanista de um possível acordo que ninguém sabe, que ainda vai ser discutido no parlamento de cada país, possa facilitar a sua eleição. Como nos Estados Unidos, ou seja, a visita do Trump ao presidente da Coreia do Norte é uma propaganda eminentemente eleitoral. Ele não tinha o que fazer lá. Ele foi tirar foto para a campanha de 2020, que já começou, como a guerra do Iraque serviu para o Bush. Então, eu fico realmente preocupado com o momento que a gente está vivendo no Brasil. Há muitas incertezas, há muitas dúvidas do que vai acontecer com a sociedade brasileira, porque as pessoas não falam em emprego, as pessoas não falam em aumento de salário, as pessoas não falam em bem-estar social, as pessoas não falam em coisas que diz respeito ao povo brasileiro, né?
Você teve de cara o desmonte da legislação trabalhista, ou seja, voltamos a ter a relação direta entre o trabalhador e o empregado, que é uma espécie de relação leonina. Dificilmente um trabalhador sozinho consegue sentar frente ao seu empresário e discutir as suas condições. Desmontou-se aquilo que foi uma conquista, sabe, ainda da era Getúlio Vargas, do movimento sindical brasileiro. Agora desmonta a Previdência Social, inventando a tal da capitalização para que o cidadão, por conta própria, sem participação do empresariado, sem participação do Estado, sabe, mantenha a sua aposentadoria. Com o trabalho intermitente, não se sabe quanto tempo esse trabalhador vai levar para poder adquirir o direito de se aposentar. Então, eu acho que nós estamos retrocedendo. Eu, quando estava na presidência, eu dizia para os dirigentes sindicais e para os dirigentes políticos europeus que a diferença entre nós e eles é que eles tinham conquistado o estado de bem-estar social depois da Segunda Guerra Mundial. E eles estavam lutando, sabe? Enquanto a gente lutava para tentar chegar ao padrão salarial, ao padrão de saúde, ao padrão educacional, ao padrão da qualidade de moradia e de transporte que eles tinham alcançado nos anos 60, nos anos 70, nos anos 80, enquanto a gente brigava para tentar chegar lá, eles estavam começando a perder. E hoje o que é que nós estamos assistindo? Nesses últimos 30 anos houve uma concentração de riqueza na mão, sabe, dos mais ricos lá. Houve uma perda de poder aquisitivo do povo trabalhador. E aqui no Brasil, não só nós não chegamos lá, como já começamos a perder. O salário cai, a renda cai, e o povo está vivendo pior, comendo pior, morando pior e com menos perspectiva. Então, eu acho que é difícil uma nação sobreviver se ela não tiver esperança, se ela não acreditar. E esse governo efetivamente não passa esperança para ninguém. É muito, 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 muito difícil você imaginar, sabe, que o povo trabalhador possa ter algum sonho nesse governo Bolsonaro. Nesse tema ainda, chama atenção, o senhor fez uma referência ali antes, que o Exército deveria tomar cuidado com o que está acontecendo, senão vai ter que treinar com um videogame. Chama atenção o posicionamento dos militares brasileiros a favor desse processo de entrega aí de setores estratégicos da economia nacional. A gente lembrar que mesmo no período da ditadura, né, os militares tiveram políticas mesmo de enfrentamento com o interesse dos Estados Unidos, como foi o acordo militar com a Alemanha, tinha uma política externa de alinhamento com países africanos recém-independizados. Houve uma mudança, digamos, drástica, qualitativa no posicionamento dos militares em relação a um projeto de nação, na sua opinião? Uma das coisas que o mundo inteiro respeitava o Brasil era pelo fato de, durante o golpe militar brasileiro, os militares não terem desmontado a indústria brasileira. Pelo contrário, fortaleceram alguns setores da industrialização brasileira. Criaram, por exemplo, programas importantes como o do etanol, em função da crise do petróleo. Bem, o que nós estamos vendo agora, não sei se é uma posição do conjunto das Forças Armadas, do Estado-Maior, mas pelo menos de alguns militares que falam pelo governo Bolsonaro, é de total desinteresse pela soberania nacional e de total, sabe, disposição de vender tudo. Ou seja, eu até disse outro dia numa entrevista que, sabe, um militar que não defende a soberania nacional, que não é um nacionalista, ele nem deveria chegar a general, porque a obrigação das Forças Armadas é de proteger os interesses do país, é de proteger o povo contra inimigos externos. Ora, e a entrada totalmente desregulamentada do capital para explorar as riquezas brasileiras, aí, na verdade, você abrir mão da sua soberania. Eu acho que isso é muito delicado. E acho engraçado, porque, embora o Bolsonaro bata continência para o Trump, ele vem na contramão do Trump, né? O Trump é um direitista que utilizou como discurso o fortalecimento do Estado Nacional.
sabe, resolveu comprar a briga com a China, dizendo que era preciso gerar emprego nos Estados Unidos. O Bolsonaro faz exatamente ao contrário, ou seja, ele está desmontando o Brasil, desmontando a possibilidade de gerar emprego nesse país, a troco não sei do quê. Eu não consigo entender, Marcos, a obsessão dessa reforma para juntar um trilhão. O que, que eles querem fazer com um trilhão? Reforma da Previdência, cara. Tirar um trilhão dos pobres para fazer a reforma da Previdência, para dar esse trilhão para quem? Ora, porque não é para o pobre, que o pobre vai começar a pagar sua própria aposentadoria. Então, essa obsessão é que me deixa perplexo, porque um governo, para discutir uma reforma na Previdência, ele discute no momento em que a economia está razoável. Sabe, discuta no momento em que a economia está crescendo, que você está gerando emprego. Por que, que até 2014 a Previdência era superavitária? Sabe por quê? Porque nós tínhamos criado 22 milhões de empregos formais. Porque nós tínhamos legalizado 6 milhões de empreendedores individuais. Então, quando as pessoas estão trabalhando, quando as pessoas estão construindo, a Previdência é superavitária. Agora, quando você tem 13 milhões de desempregados, mais 28 milhões ou 30 milhões de subempregos, pessoas trabalhando de bico, obviamente que a Previdência tem um rombo muito grande. Então, como é que vai resolver isso? Fazendo a economia crescer, gerando emprego, pagando salário, distribuindo renda e cobrando corretamente a Previdência Social. Ah, que de tempos em tempos você tem que ter reforma na Previdência, ajudar, sabe, a Previdência, a realidade, a longevidade das pessoas. Então, você pode fazer isso, mas você faz de comum acordo com a sociedade, você discute com os sindicatos, você discute, sabe, por que os empresários vão deixar de contribuir? Por que eles vão deixar de contribuir? Por que, que o Estado vai deixar de contribuir? Quando a Previdência tinha dinheiro, utilizaram para construir a Transamazônica, utilizaram para construir a ponte Rio-Niterói, né? Sem prestar contas ao trabalhador. Então, eu só posso dizer uma coisa, Marcos, o que está acontecendo no Brasil é muito estranho. Acho que não é apenas o Brasil que está passando por uma metamorfose, sabe, doentia. A gente de extrema direita, gente sem nenhum bom senso, gente com muito ódio, sabe, e a questão social não aparece em lugar nenhum. Não existe nenhum compromisso com a questão social, com a melhora de vida do povo, com a construção de casa para o povo, com a melhoria da saúde. Você veja, os médicos cubanos foram embora, sabe, dizendo que eles iam colocar médicos. Já fazem 6 meses que estão governando e tem muita cidade nesse país que não tem um médico. Então, a sociedade brasileira tem que acordar. Tem que acordar porque o Brasil, sabe, tem que ser tratado como uma propriedade de 210 milhões de habitantes e todo mundo tem o direito de viver dignamente nesse país. Não pode a sociedade viver no sobressalto, viver subordinada às mentiras, viver subordinado a fake news, viver subordinada a Twitter. Agora é o governo que se comunica, sabe, sem ter que prestar contas a ninguém, um governo que não gosta de dar resposta. Então é isso o Brasil que nós estamos vivendo, e é um país que exige da sociedade brasileira levantar a cabeça e brigar para que o Brasil volte a recuperar a democracia e volte a recuperar sua soberania, que é o que mais me preocupa nesse instante, é a gente voltar a virar uma república de bananas, em ser tratado como se fôssemos um país insignificante, sem importância. Veja o tratamento que o presidente recebeu no G20. Nunca o Brasil foi motivo de tanta piada como está sendo agora. Nunca. Eu ia lhe fazer uma pergunta sobre o G20. O senhor participou de muitas reuniões do G20, de outros encontros de cúpula internacionais. E houve um episódio nessa recente reunião que teve uma grande repercussão internacional também, que foi a prisão, né, de um militar brasileiro da comitiva preparatória presidencial com 39 quilos de cocaína. O ministro general Augusto Heleno, né, do Gabinete de Segurança Institucional, qualificou o episódio como uma falta de sorte, né? Com a experiência que o senhor teve direta, esse tipo de coisa pode acontecer por uma falta de sorte? Como é que o senhor viu esse episódio?
Não, o que é preciso perguntar para ele, para o general Heleno, aquele que dá murro na mesa, quando se trata de falar do Lula, é preciso perguntar para ele se foi falta de sorte, porque acharam. Se não tivesse achado, não tinha sido falta de sorte, poderia continuar transportando. Ora, veja, eu não sou mesquinho de querer envolver o presidente da República numa coisa dessa, porque o presidente nem sabe quem viaja no SCAVE. Nem sabe quem é que viaja no chamado avião reserva. O presidente da República sabe quais são os ministros que viajam com ele, mas os que vão na frente, os que vão atrás, o presidente da República não tem obrigação de saber. Agora, veja, o que não dá para aceitar... Eu fui presidente 8 anos. A base aérea brasileira é controlada lá onde o avião presidencial funciona, seja em Brasília, seja na base aérea aqui no aeroporto de Congonhas, seja em Cubica, seja no Rio de Janeiro. Quem toma conta da descida, sabe, do avião brasileiro são os militares. Eu posso dizer para você que o coronel, que hoje é brigadeiro, que é ministro do Superior Tribunal Militar, o Joseli, durante 8 anos do meu governo, ele foi o brigadeiro que tomava conta do avião. Ele viajava comandando os pilotos e comandando toda a tripulação. Foi no meu governo e foi no da Dilma. Ele hoje é ministro do Superior Tribunal Militar. Na base tem um coronel que toma conta da base. No avião que vai da reserva ou no que vai na frente, normalmente é comandado por militares. Os pilotos são militares, tudo da aeronáutica, e deve ter lá dentro um chefe que também é da aeronáutica. As malas para entrar no avião presidencial, você tem 2 salas. Você tem uma sala cerimonial, que é a sala onde entra o presidente da República, que normalmente aquela sala só entra o presidente da República e a sua mulher. E, obviamente, que o ajudante de ordem que te acompanha. E tem uma sala do lado que todos os ministros e todas as outras pessoas que vieram no avião, sabe, chegam antes do presidente, vão para aquela sala e a mala dele já chegou 3, 4 horas antes. A mala dele já está embarcada. Então, é de se saber como é que esse rapaz... Sabe, não sei, essa gente, eu não sei, como é que essa gente conseguiu entrar com a mala com 39 quilos de cocaína, sem que ninguém percebesse. Sabe, ele chegou por último, entrou com a mala na mão, colocou a mala lá dentro, quer dizer, não é possível. Então, é preciso, sabe, que não se jogue a culpa no sargento, porque a impressão que eu tenho é que querem jogar a culpa no sargento, o sargento não presta mesmo, o sargento é bandido, ou seja, o sargento não fez isso sozinho. Qual é o esquema? Quem está por detrás? Quem facilitou? Quem seria o dono e quem seria o receptor? O povo brasileiro precisa de resposta, porque há pouco tempo atrás... Algum tempo atrás, um avião com 400 quilos de coca, um helicóptero em Minas Gerais, foi achado, a Polícia Federal pegou, e esse avião desapareceu. Ninguém sabe quem é o dono da coca. Agora, no avião reserva, e veja que eu estou sendo muito objetivo, ou seja, não acredito que o presidente da República, sabe, soubesse de alguma coisa, porque a gente não sabe nem quem é que vai... No avião, na parte de trás, você sabe quem vai com você na sala VIP do presidente da República. Tem o chefe do cerimonial que cuida do civil e tem os militares. Alguém sabe como é que esse cidadão embarcou. Alguém sabe. Então, eu espero que... Esse era o papel do Moro, de fazer uma investigação, e apresentar serviços. Não era papel do general. Era papel do general. Papel da Polícia Federal de investigar onde é que foi essa droga, como é que ela entrou, por que que entrou, conversar com as pessoas. Mas também eles não estão achando nem o Queiroz. O Queiroz enganou o Ministério Público, enganou a Polícia Federal, está desaparecido, ele não sabe onde está. Esse cidadão, esse mesmo ministro, que quando o juiz teve a pachorra de mandar a Polícia Federal na minha casa pegar a minha família inteira, não consegue achar o Queiroz. Até agora não sabe como é que vizinho do Bolsonaro tinha um cidadão que tinha 100 rifles, era contrabandista e era da milícia ligada ao Queiroz. Ora, meu Deus do céu, até quando vai se mentir para a sociedade?
E o que eu acho engraçado, Omar, é que a Rede Globo de televisão, ela finge que não é com ela. Se ela não puder puxar o saco, falar mal, ela não fala. Então, o esforço que eles estão fazendo para fingir que não tem nada de errado, o esforço que eles estão fazendo para achar que quem está acusando o Moro é contra a corrupção é muito grande. Eu vejo isso na Globo. O Alicâmio deve ser um artista, sabe, de tentar inventar uma proteção, sabe, descabida para o Moro nesse instante. Todo mundo sabe que o Glenn é um jornalista respeitado, é uma pessoa respeitada no mundo inteiro, e não vai agora ser acusado de que, olha, vamos no COAF quebrar a renda dele, vamos quebrar, se o Moro não tem coragem de mostrar o celular dele. Eles tiveram a coragem de pegar um tablet do meu neto. Neto de 2, 3, 4 anos, pegaram e ficaram um ano com eles aqui na Polícia Federal. E o ministro se recusa a entregar para a Polícia Federal o seu telefone celular? O Dallagnol, sabe, não tem coragem de entregar? O que, que eles têm para esconder? Então eu acho que a sociedade brasileira precisa começar a acompanhar de perto, porque a democracia é um valor incomensurável que a gente não pode perder. O STF agora, antes de entrar no recesso, mais uma vez avaliou um pedido, né, a possibilidade da sua libertação e mais uma vez negou isso e adiou para ir para o segundo semestre. Recentemente houve uma reunião, um encontro do presidente Bolsonaro, presidente do STF, presidente da Câmara, presidente do Senado. E se noticiou após essa reunião que uma das conversas que o presidente da Câmara, Rodrigo Maia, teria tido com o presidente do STF, foi um alerta que a sua libertação poderia prejudicar ou inviabilizar a aprovação da reforma da Previdência. O senhor acha que isso é possível, que o senhor ainda esteja aqui por conta da votação da reforma da Previdência? Eu, Marcos, às vezes não quero acreditar no que eu ouço e no que eu leio. Eu, às vezes, não quero acreditar, porque você manter, sabe, um cidadão inocente trancafiado por uma questão política, isso só era possível se você estivesse num regime autoritário. Mas se você imaginar num regime democrático, isso não é possível. Eu estou desafiando o Moro, o Dallagnol. Eu adoraria que a Globo me convidasse para um debate com o Dallagnol e com o Moro para me provar que eles estão mentindo a meu respeito. Eu gostaria, sabe, sem ter nenhum rancor. Não, mas apenas para mostrar o seguinte, olha, está na hora de vocês contarem a verdade. Porque o comandante do Exército ligar para a Suprema Corte, segundo a imprensa, ameaçando a Suprema Corte se me liberar, ou não sei quem conversa com não sei quem. Veja, eu nunca pedi a nenhum ministro da Suprema Corte, a nenhum ministro de qualquer outra corte, qualquer favor pessoal. E não me peçam para mim conversar, que eu não converso sobre assuntos que não é da minha conta. A única coisa que eu quero é que a Suprema Corte Brasileira cumpra com as suas obrigações de ser o garante da Constituição Brasileira. Que não se preocupe com as manchetes de jornais. Que não se preocupe com as manchetes da televisão. Mas que se preocupe com os autos do processo para tomar a decisão correta e beneficiar as pessoas que merecem ser beneficiadas e punir as pessoas que merecem ser punidas. Eu vi ontem um noticiário de que o Moro estava muito chateado. É muito chateado com os deputados. É, por que que vocês, sabe, não estão defendendo o Eduardo Cunha? Por que que vocês não estão defendendo o Sérgio Cabral? Ora, por que não defende eles? Quem sabe que eles não são inocentes, porque eles já confessaram que roubaram. O Sérgio Cabral já confessou não sei quantas coisas ilícitas, o Eduardo Cunha já confessou. Não estamos discutindo ele, estamos discutindo o meu caso. E por favor, Moro, você não misture. Quando você mistura, você está mentindo. Você quer falar de mim? Fale de mim. Fale que você sabe que o triplex não é meu. Fale que você sabe que você inventou a história da Petrobras, a história da empresa offshore do Panamá, para poder me trazer para cá, porque era sua obsessão.
Ela foi obsessão desde o tempo do Banestado. Desde o tempo do Banestado. Me prender. Eu vi um jornalista comentar esses dias de que numa conversa com o Onyx disse que há muito tempo o Moro tinha a intenção de me prender. Quer dizer, na verdade... Não sabia que conexão essa seria no episódio do Banestado. Nunca não conheci. Olha, gente, a relação do Moro com o Rousseff é mais do que uma simples delação. Então, eu acho que aquilo que foi feito de correto, de apuração, de prender, mantém, sabe, quem roubou tem que estar preso, ponto pacífico. Agora, quem é inocente tem que estar solto. E delação falsificada, como essa do Palocci, como eu não sei quantas delações são verdadeiras. O que eu sei é que no começo desse projeto, muitos advogados e muitas pessoas diziam: Lula, olha, eu fui detido e a primeira coisa que perguntavam para mim era o seguinte: e o Lula? Você conhece o Lula? E o Lula? Você conhece o Lula? E o Lula? Então, a obsessão era tentar chegar até o Lula. E construíram todas as mentiras possíveis e impossíveis para chegar. Eles, a Polícia Federal contava a mentira no inquérito, o promotor contava a mentira na acusação, o Moro aceitava a mentira, o TRF4 aceitava a mentira e a Globo transformava aquilo em verdade. Ou seja, que era a ideia, que eu nunca concordei, de que para você apurar a corrupção, você tem que queimar a pessoa perante a opinião pública. Primeiro você diz que ele é ladrão na imprensa. Quando você disser que ele é ladrão na imprensa, não tem mais como absolver. Ele será condenado pela opinião pública. E a minha briga nesse momento, aos 73 anos de idade, com 50 anos de vida política, é provar, que se pegar, eu já falei uma vez, eu vou repetir, se pegar o Moro, Dallaiol, TRF4, e todos aqueles que estão me condenando, colocar no ventilador, no liquidificador e bater, o que sair como resultado não é honesto como Lula. Então, é a única coisa que eu posso falar para a sociedade brasileira. É isso. Eu estou afirmando que o Moro está mentindo. Estou afirmando que o Dallaiol está mentindo. Se acertaram num caso, óbvio. Ótimo. Se condenar alguém corretamente, ótimo. Mas não mintam a meu respeito. Não venham me dizer que eu sou contra Lava Jato, não. Eu sou contra transformar uma operação de investigação numa ação política. E foi o que vocês fizeram com relação a mim. E a Globo sabe do que eu estou falando. Aliás, eu acho que quem não quer que eu saia daqui nunca é a Globo. Por quê? Ah, porque a Globo poderia vir fazer uma entrevista, como você está me entrevistando, ela poderia mandar o Bial, transmitido ao vivo. Sabe, com a Globo eu não faço gravando, com a Globo, como eu não confio, tem que ser ao vivo. Mandar o Willy Bonner, aqui no Jornal Nacional. Sabe, quando eu fui eleito, eles não me fizeram ao vivo, agora eu vim sentar aí e fazer 20 minutos de pergunta. Dá para a gente poder desmascarar e desmentir essa gente que foi responsável pelo golpe na Dilma Rousseff, essa gente que fez com que a gente chegasse na situação que nós estamos hoje, e essa gente que trabalhou para evitar que eu fosse presidente da República, porque eles sabiam em todas as pesquisas de opinião pública que se tivesse eleições e eu fosse o candidato, eu ganharia as eleições. Então, eu de vez em quando fico pensando, bom, o Marco vai sair daqui e vai dizer, pô, eu pensei que o Lula ia estar mais revoltado. Que tá... Não. Uma coisa, Marcos, que eu aprendi a me concentrar é que eu não vou permitir, sabe, que o ódio tome conta da minha cabeça. Hoje eu tenho certeza, assim, certeza, como a certeza que eu tenho que Deus existe, que o Moro não dorme direito. Eu tenho certeza que o Dallaiol não dorme direito. Eu tenho certeza que os delegados que me acusaram não dormem direito. Eles sabem que mentiram. E eles sabem que mais tarde ou mais cedo, essa coisa vai aparecer.
Sabe, essas coisas assim. Você sabe que mentira tem perna curta. Pode demorar, mas uma hora aparece. Então, eu vou continuar brigando por isso. Todo mundo sabe, sabe. Eu só aceito a minha inocência. Eu não aceito... E tem mais. Quando eu sair daqui, eu vou processar o Estado brasileiro para me pagar por danos imorais, pelo prejuízo que eu tive. Eles têm noção do que significa um homem honesto? De 73 anos, já está aqui há 1 ano e 4 meses? E eles sabendo que eu sou inocente? Então eu espero, a minha crença é o seguinte, olha, eu ainda tenho esperança na justiça, vou até o último momento acreditar que a verdade vai prevalecer no meu caso. Se não acontecer, aí quem sabe você venha fazer uma outra entrevista e eu vou dizer então outras coisas que eu penso e que não é prudente dizer agora. Mas eu não posso admitir passar para a história com uma safadeza, porque o que estão fazendo comigo é uma canalice. Não tem outra palavra. O que estão fazendo comigo é canalice. É canalice da transmissão dos meios de comunicação, é canalice da Polícia Federal, é canalice do Ministério Público. Quando eu digo Ministério Público, Polícia Federal, eu quero ressalvar a Operação Lava Jato. Quer dizer que é o pessoal da Lava Jato, não é o pessoal da Força Tarefa. Não é instituição. Porque se tem um cara que eles sabem que eu respeito a instituição, é a Polícia Federal e o Ministério Público. E o Poder Judiciário sabe que eu respeito as instituições. Agora, ninguém da Polícia Federal, do Ministério Público ou do Judiciário pode se dar ao luxo de ser maior do que Deus e de querer trabalhar por conveniência política. Sabe, processo tem auto, tem provas. Então, pega as provas e veja onde é o crime que eu cometi. Então, é isso. Mas sabe o que acontece, ô Marco? Eu fico... falando do meu caso, mas eu estou aqui sabendo que o povo brasileiro está numa situação muito pior do que eu. Aquele sonho que a gente tinha, sabe, de fazer com que esse país se transformasse a quinta economia do mundo. Chegamos perto. Aquele sonho que a gente tinha de fazer com que o pré-sal fosse transformado, sabe, num fundo de desenvolvimento para o futuro desse país. Aquele sonho que a gente tinha de transformar o país num país que investisse muito em ciência e tecnologia, num país que cuidasse do meio ambiente, num país que cuidasse das suas crianças, isso está sendo jogado fora. Isso está sendo jogado fora. Lamentavelmente, sabe, somente o povo é que pode recuperar esse país. Somente o povo. E a imprensa ser honesta. Ninguém quer imprensa chapa branca, se quer uma imprensa honesta, dizer a verdade quando a verdade tem que ser dita. Se o Lula é culpado, diga que ele é culpado e prove. Se o Lula é inocente, diga que ele é inocente. É só isso que eu quero. E nesse instante eu acho que nós temos alguns problemas extraordinários a ser resolvidos. A questão da educação nesse país, sabe? Porque a grosseria com que se trata a questão da educação no Brasil, a questão da saúde no Brasil, sabe, que se tirou os mais médicos e não conseguiu se preencher, sabe, porque é um governo que não pensa em ser humano, é um governo que acredita nas fantasias, não se fala mais nos problemas sociais do nosso povo, e nós estamos aí, sabe, vendo o PIB cada vez crescer menos, vendo o desemprego cada vez crescer menos, o emprego cada vez crescer menos, estamos vendo menos jovens entrando na universidade e o país virando motivo de gozação no exterior. É isso que nós estamos vendo nesse instante no Brasil.